Gente, eita, pega, pera. Primeiro, você acha que não tem o meu peso? Nossa. Oi, parece uma lagartixa. Daqui a pouco ela sobe as paredes. E você? Parece o quê? Uma lombriga. Ricardo, para, que falso. Gente, tivemos que colocar um pequeno bojo de 500ml aqui, entendeu? Pra suprir o vestido, porque senão... Não vamos comentar muito sobre, que eu fico magoada. Quem é essa? Gente, o poder desse vestido, eu não sei, mas agora eu tô me sentindo uma empresária rica, milionária. Parem tudo. Eu acho que essa prova de vestido aqui, cada vestido que eu coloco, eu tô mais em dúvida. Mãe, pai, tudo bem? Vem. Pera, quando elas vêm assim, meu amor, pode ter certeza que elas querem. Nossa, pai, essa camiseta combina com seus olhos. Não tem dinheiro. A gente não quer dinheiro. Na verdade, a gente vai precisar de dinheiro, né? Não dá. Seguinte, hoje vai rolar um show super famoso aqui na cidade. Vão ter dois cantores super famosos. E aí mais famosos que vocês. Todos os nossos amigos vão, nossos namorados. Aí vocês não são todo mundo. Tá bom, mas só que a gente é amigo dos nossos amigos que vão. É. E é sexta-feira. E tipo amigos assim, saem junto. Sexta-feira, mas toda semana tem sexta-feira. Exatamente, mas hoje é uma sexta não, diferente. Não vai, sexta vai, é dia de sair. Não, mãe, por favor. Deixa a gente sair hoje. Se o cantor quiser ver vocês, eles vêm aqui em casa. A gente nunca sai. A gente já vai fazer 17 anos. Aqui em casa a regra é clara e é o seguinte. Quando fala de namorado e de sair, é com você. Eu? É. Tudo eu? Lógico, depois você fica falando no meu ouvido. Então se você achar que tem que deixar, você deixa. Por favor, ai, vai. A gente nunca vai pra balada. Show começa 11h, 11h30. É, você acha que é? Por aí. 2h30 da manhã em casa? Não, 3 horas. Se quiser, 2h30. 3 horas. Cara, 2h30, velho. Mas de meia-noite vai ficar 2 horinhas só lá? Não, pô, 2h30 dá tempo do cantor fazer 3 shows. Se quiser. Se não quiser, fica em casa. 2h30 em casa. E você já sabe que se não chegar em casa no horário que eu falo, você já sabe o que teu pai tá falando, você já sabe. E daí eu castigo comigo. E tem mais uma. Se o amigo de vocês for bebê ou... O Alan, de repente, for beber, pra vir, você sabe... Não, o Alan não bebe. A gente vai voltar com o Alan. E liga pro seu pai, a gente vai buscar vocês. Ó, não largar o copo de vocês em qualquer lugar. 2h30. Sabe o que é 2h30 da manhã? Tá. O Alan não bebe, ele traz a gente pra casa, tranquilo, 2h30 a gente tá aqui. E vocês têm que cuidar com o negócio de bebida, com copo, largar o copo em qualquer lugar, porque com gente estranha. Se gente estranha oferecer bebida, já cansei de falar, não aceita. Tá bom, gente, obrigada por deixar. Tchau, gente. 2h30. 3h30? 2h30. 4h30? Vocês nem saem de casa se vocês começassem a se confiar. Até a frente ficou feliz que a gente vai sair. Galera, vai começar. Já amanheceu e a gente acabou de chegar em casa. O que a gente vai fazer? A mãe vai matar a gente. Que horas que era pra mim chegar mesmo? Era pra chegar 2h30 da manhã. Ah, 5. Meu Deus. Tá, 5h50 da manhã. Ideia. A gente pega, vai, fica em silêncio. Aí a gente sobe, cada um pro seu quarto e finge que tá dormindo, tá? E qual é a mãe vai desconfiar? Eu tô não vai. Ela já deve estar dormindo, deve estar no 10º sono. Tá, tira, mas. Tira o sapato. Vai, tira o seu. Tira o sapato. Ai, minha corrente caiu também. Gente. A gente atrasou um pouco, a gente não viu a hora passar. Aí a gente saiu lá da balada e tava de manhã já, porque lá dentro da balada não dava pra ver que hora que é, que dia que era, se já tava de dia, tava de noite. Quê? Você sabe, foi culpa nossa, agora fica em silêncio. Nicole, mas o que a gente fala? E se ela tiver acordada? Ela não vai estar acordada, mas tá dormindo, menina, é 5 e pouco da manhã. Será que, então vamos fazer o seguinte, a gente chega, cada uma vai pro teu quarto e dorme. Tá, e aí, tá, e aí, tipo assim, amanhã a gente finge que chegou no horário, tá bom? Sim, e outra coisa, pega e não faz barulho, tá? Vai! Segura meu tênis.
Ai, tô com dor de cabeça. Fica em silêncio, Noelia. Vai! Nossa, mãe, acabei de acordar, vou tomar um banho. Por acaso, foi dado qual horário mesmo pra você chegar em casa? Outro... 5:30. 5:30? É, a gente chegou só 20 minutos atrasado. Gente, eu falei 1000 vezes pra vocês chegarem em casa 2:30 da manhã. Faz 3 horas que eu tô aqui esperando vocês chegar. Igual uma idiota aqui dentro desse quarto. Mas você não ligou, mandou mensagem. Não, a gente esqueceu. Responsabilidade é responsabilidade. Mãe, a gente atrasou só um pouquinho. Vocês simplesmente quebraram a confiança que eu tenho em vocês. Simplesmente isso. O dia tá amanhecendo já, amanheceu o dia. E você olha duas meninas com 15 anos, 16 anos, chegam em casa. Não interessa, vai fazer 17. Enquanto você estiver dando a minha casa, vocês me devem respeito e obediência. Mas é que, mãe, tava muito legal. O mínimo que você deveria ter feito é chegar no horário de vocês. Sim, que a gente determinou pra vocês. Mas, mãe, você não tava dormindo? Desculpa. Bom que ele acorde. Não, é bom que ele acorde. Faz 3 horas que eu tô aqui esperando você chegar em casa. Mãe, você não dormiu nada? Não, eu não dormi. Eu não dormi. Tô aqui esperando você chegar em casa desde as 2:30 da manhã. O cara entrou no show, era 3 horas. E eu com isso, viesse embora, porque o nosso combinado foi nosso combinado. Mas a gente pagou. Então eu vou deixar bem claro pra vocês duas. Eu vou deixar bem claro. A gente pagou se divertiram bastante? Tá no show. E como é que eu Instagram fica feliz, a gente tava se gostoso, divertiu. Se divertiu bastante? Até amanhecer o dia, tava bom? Ótimo. Ótimo que vocês se divertiram. Porque vai ser a última festa do ano. Porque aqui esquece aniversário dia 17. Esquece. A gente já convidou todos os nossos amigos. A gente já foi até experimentar o vestido. Vocês vão desconvidar, vocês vão ligar pra Cíntia e vão cancelar o aluguel do vestido. Esquece festa. E está dito. Tá? Está dito. Porque quando a gente assume um compromisso, uma responsabilidade, e a gente dá essa confiança e responsabilidade pra vocês, vocês cumprirem. Se vocês não sabem obedecer pai e mãe de vocês, acabou. O resto do ano sem festa. Inclusive de aniversário. Agora eu vou dormir. Não fala nada, só vamos dormir. Já era tudo. A gente não vai ter mais festa.